Formiguinha pequenina, já mordeu o meu pé. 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 Olha, formiguinha pequenina, já mordeu o meu pé. Formiguinha pequenina, já mordeu o meu pé. Trabalhava na fazenda Santa Fé. E foi lá que a formiguinha não é que mordeu meu pé. Formiguinha pequenina, já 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 mordeu meu pé. Vá-se embora, gavião, saia de cima do telhado. Deixa o meu amorzinho dormir seu sono sossegado. Formiguinha pequenina, já mordeu meu pé. Formiguinha pequenina, já mordeu meu pé. Vá-se embora, gavião, saia de cima do telhado. Deixa o meu amorzinho dormir seu sono sossegado. Formiguinha pequenina, já mordeu seu Xangô, meu pé. Porque muita gente, quando fala Xangô, pensa que eu sou um tremendo pai de santo. Pô, esse é o bom, esse, e o negócio é tudo diferente. Meu nome é Olivério Ferreira. Olivério Ferreira. Meu pai, Olívio Ferreira. Minha mãe, Nair de Oliveira. E sou carioca da Gema. Nasci na rua Aristide Lobo, perto do, de São Carlos, né? Sou mesmo sambista também. Eu moro na roça, iaia, eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é pra saber da... Eu moro na roça, iaia, eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é pra saber da... Eu moro na roça, iaia, eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é pra saber da novidade. Amanhã eu vou me embora, vou levar comigo Maria Candeia. Se a noite te perturba, os olhos dela que nos alumeia. Moro na roça, eu moro na roça, yeah. Eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é pra saber da... Eu moro na roça. Eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da mãe, é pra saber da... Quem te viu, quem te visse, quando aqui tu chegou, todo tu debitaste com aquele sotaque do interior. Moro na roça, eu moro na roça, ia, ia. Eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da mãe, é pra saber da... Eu moro na roça. Vinha num trem de baixo, em cima da ponte o trem aparou. Pois o chefe assinou com a bandeira, carro de primeira desencarrilhou. Moro na roça, eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da... Eu penso a verdade, eu moro na roça. Eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é penso a verdade. Quem te viu, quem te visse, quando aqui tu chegou, todo tativitate com aquele sotaque do interior. Moro na roça, eu moro na roça, ia, ia. Eu nunca morei na cidade. Eu compro o jornal da manhã, é pra saber da... Eu moro na roça. Xangô, porque eu trabalhei em garoto na fábrica Del Castilho. Ali, aquela fábrica de tecido ali, em garoto, eu trabalhei ali. E lá, junto com a garotada, eu era o maiorzinho do grupo, né? E a gente trabalhava em máquina de rolo, de fiação, essas coisas todas. E empurrava uns carrinhos, porque ele, o alemão, o inglês lá, deu... Ele apanhava essa garotada, porque a garotada fazia isso na farra e
e rápido, né? Saía correndo, e aquela gritaria, aquela fanfarra danada. E eu, então, era o maiorzinho da turma, então ninguém tinha nome lá, né? Todo mundo era apelido, nome ninguém. Se perguntasse o nome qualquer um lá, o Oliveira, o Manuel, ninguém conhecia, só por apelido. E eu era o mestre de botar apelido nos outros. Né? Era Carranco, Macumba, Pintacuda, Jamelão, Chupeta, o que vinha na minha cabeça eu colocava. Né? Ah, você tem uma cara de chupeta, vai ser chupeta. E você é o Pintacuda, aí vai ser cara. Assim sim. Aí chegou um dia, chegou um mais fortezinho do que eu lá. Ele chegou e quando ele pegou, a rapaziada, né? Olha aí, chegou mais um aí. Quero ver, você que gosta de botar apelido dos outros aí, bota apelido nesse aí. Ele, não, vou botar apelido nele, sim, não tem nada. Aí eu olhei bem pra cara dele e tal. É, ô mestre, você vai ser o Macumba. Você tem uma cara de Macumba, vai ser o Macumba. Ele disse, tá bem, não tem nada. Ele, quer dizer que eu vou ser o Macumba. É, você vai ser o Macumba. Você tem cara de... Tá? Ele disse. Aí ele pegou, virou pra mim e disse assim, e o seu apelido? Aí eu digo, eu não tenho. Ah, você não tem? Você não tinha. Mas agora você vai ter. Eu vou ser o Macumba, mas você vai ser o Xangô. Quando eu via o samba, eu já ficava... Sabe como é que começava a balançar e sacudir? Sabe como é que eu... E... Então, mas meu pai... Meu falecido pai era... Ele foi fiel, foi fiel do Carlos de Porto e teve uma situação boa, mas depois ele fracassou porque comprou muitos terrenos lá para o estado do Rio e tal. E eu fui, saí do meio, fui para... Né? Fiquei com ele lá, então não tinha acesso a essa... E ele, resultado, no final, ele fracassou com esse terreno, esse projeto que ele fez. E eu aí fui obrigado a vir para a casa de uma tia minha. E na casa dessa tia minha, em Rocha Miranda. Em Rocha Miranda. E ela morava perto do Nido de Rocha Miranda. E aí, então, quando vi o surdo bater, né, bateu mesmo na... Digo, é, poxa, aí tem um... Aí pedi a minha tia para levar lá, e ela disse, ah, vamos lá assistir lá. Fui lá, quando cheguei lá, me entrosei com a rapaziada. Gostei, já me entregaram um tamborim, já para me bater e tal, e eu também lá batendo atravessado, mas fui. E aí, já viu, me entrosei com a rapaziada, que ali... Que, aliás, essa rapaziada mesmo foi que me empregou na fábrica de tecido. Aí que eu me entrosei com eles e, conclusão, aí fiquei. Fiquei em Rocha Miranda e como o Lilico de Rocha Miranda, que era o diretor-geral, ele que era o diretor-geral da escola, aí um elemento muito prestativo, um elemento que procurava incentivar as pessoas. E foi, bom, você é filho da dona Clara, vai ficar por aqui, e tal. Já fui pegando no surdo, no pandeiro, e já comecei a improvisar uns versinhos, já alguma coisa que eu... Resultado, comecei como improvisador. Já saí do ritmo, né? E comecei como improvisador. Santo Antônio, Santo Antônio, deu uma festa para Oxalá, convidou vovó Maria pra ladainha rezar. Santo Antônio, Santo Antônio, deu uma festa para Oxalá, convidou vovó Maria pra ladainha rezar, não é? Ei,
Santa Teresa centenária, com a tristeza acabou. Foi dançar seu cachambu e a todos interessou. Santa Teresa centenária, com a tristeza acabou. Foi dançar seu cachambu e a todos interessou. Não é? De José emocionado começou a discursar, comovendo seus irmãos que começaram a chorar. De José emocionado começou a discursar, comovendo seus irmãos que começaram a chorar. Não é? Tarararara. Eu tarararara. Esse trem saía da estação de Francisco Sá às 6 horas e 4 minutos. Então, ele chamava esse trem de 6 e 4. Olha, então esse trem era o trem de ponto de encontro do sambista. Quer dizer que nesse trem, o último vagão, vinha todo mundo e cantando, cada um cantava o samba do seu setor, do seu local, da onde morava. Quem morava em Terra Nova, que tinha escola de samba também, ele cantava do samba lá de Terra Nova. A gente que era de Rocha Miranda, cantava de Rocha Miranda. Quem era de Madureira, já saltava Madureira, que naquela época não era uma... Era Madureira, mas ali era Magno. Magno, né? É. Então, quem era dali de Madureira, vinha cantando samba. Então, juntava, cada um vazia, cada um dizia o seu verso, cada um queria mostrar a sua... Já queria mostrar a sua, o que tinha no seu bairro. Né? Então, conclusão. E eu comecei a me entrosar, cada vez subindo mais, até que... E cantava lá nesse bagulho? Aí já cantava, e improvisava. Né? Porque improvisava, porque naquela época não existia lá segunda de samba. Todo samba tinha só a primeira. Né? Só tinha a primeira, o samba. Lembra de alguns? Deixa eu me lembrar um samba. Olha, não há quem cante mais do que eu. Para cantar, fui eu e os pássaros na floresta. Para brincar, fui eu e no meu tempo de criança. Hoje guardo na lembrança com meu coração em festa. E eu fui me adaptando até que eu vim fui convidado para vir para Portela. Aí eu já estou. Já devo estar com uns 18 anos, mais ou menos. Naquele tempo não existia preconceito. Porque o sambista naquela época, ele era meio marginalizado pelo povo. Porque o sambista era do morro, morava no morro. Né? Então existia aquilo. E quem só morava no morro, aquele que não tinha condições de morar. Né? Então, e outra coisa, e no morro morava aquelas pessoas que vinham do subúrbio, vinham dos estados, né? E chegava ali, e o único coisa para onde o local para morar era no morro. Já podia fazer seu barraco, né? Naquela época não existia também muito automóvel, existia mais carroça, né? Carroça que trazia todas as cargas para o Cais de Porto, para aqui, aí que circulava dentro aqui. Não. Então, conclusão, ali mesmo na Madureira, ficava aquela fila de carroça para levar
as verduras, mercadoria para o mercado. E na Rua de Santana a mesma coisa. Na Rua de Santana ficava aquela fila de carroças que era para embarcar as mercadorias e cargas nos navios, porque o cais do porto naquela época vinha quase perto dali da Rua de Santana. Ah, é? Por incrível que pareça, ali na central, ali era tudo, ali era a caixa do ponto. Então, aonde eles ficavam, os carroceiros em fila, era ali na Rua de Santana, fazia a fila, porque existia uma balança ali, a tal balança que é onde os batuqueiros iam batucar, não falava, porque eu sou batuqueiro, você tem que ir lá na... Tem que ir lá pesar na balança, tá? Então era essa bendita balança. Que essa balança era de madeira, a parte de cima da madeira. Então eles podiam batucar ali, porque caía na madeira, caía no né? E essa balança era onde? Essa balança ficava ali na Praça Onça. Então esses carroceiros moravam nos morros. Esses carroceiros moravam todos eles no morro. A maior parte não tinha condições de... Né? Então, iam para o morro. Então, e ali, naquela área, ele fazia uma batucadazinha ali. E na roda do samba, oi, diretor do tempo. Quando eu entro na roda do samba, posso as minhas atrapalhar. Quando eu chego no trabalho, estou cansado. Cantei sim, eu já cantei muito. E eu já fui batucado. E na roda do samba, fui diretor. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Ora, veja você, já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Arranjei uma cabrona, ela é de samba, trabalha em cozinha. Ela faz o recorrente na costela. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Eu já fui. E na roda do samba, fui diretor. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Ora, veja você, eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Fui chamado pra cantar com o Pedro da Malaguinha. Cantei sexta, cantei sábado, domingo a domingo. Cantei sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Ora, veja você, já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Quando eu entro na roda do samba, faço as minhas trabalhadas. Quando eu chego no trabalho, tô cansado. Cantei sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Ora, veja você, já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Arranjei uma cabrocha, ela é de samba, trabalha em cozinha. Ela faz do rego, rego, na costela da galera. Cantei sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor. Cantei sim, eu já cantei muito samba. Ora, veja você, já fui muito feio. E na roda do samba, fui diretor. As escolas sempre foram fundadas por... Veio por onde? Ela veio de broco, né? E o broco veio de um futebol, né? De futebol, incessivamente. Então, vamos ter um jogo aí, ter um clube, e esse clube vai jogar e leva aquela turma. E aquela turma chega lá e começa a botar um pagode, né? A primeira coisa que eles botam é um pagode, né? Começa a cantar, papai. Então, foi dali que começou a coisa. Né? Começou, né? Quem chegava, vamos fundar uma escola? Vamos fundar um bloco? Vamos, pô, tá todo mundo aí falando, tá, então. Mas quem é que fica encarregado? Aí põe um elemento mais comunicativo da. Então, esse camarada conhece todo na área, todo mundo na área.
Então tá, eu disse, olha, tem um cara que bate um pandeiro bom. Vai lá, chama ele. O outro também bate o surdo, fulano de tal. E outro tamborim. Então assim já formaram o ritmo. O ritmo já está. Agora, a gente está precisando de uma porta-bandeira. Tem uma porta-bandeira, tem a filha do Dona Fulano. Dona Fulano, ela é boa, ela gosta de se divertir, gosta de dançar, gosta de pular. Vamos apanhar ela como porta-bandeira. E a vizinha do lado, com o vizinho da direita, com a esquerda, com o do fundo da frente. Então, formava esse bloco. E esse bloco, naquela época, né, era o bloco de sujo, que chamava-se bloco de sujo. E do bloco de sujo vira um bloco limpo. Esse bloco aí já tem uma responsabilidade. Tem essas pessoas que já fazem esse trabalho, enquanto o ritmo faz. O ritmo já arranjou um compositor que faz a parte da bateria. E tem um, e já vai ficar um responsável, porque aí já arranjava um que tinha, né, conhecimento nisso e gostava disso. E assim sucessivamente, assim montou-se, bloco do bloco. Veio a escola já veio com essas pessoas, essa pessoa que ficou encarregada era que dirigia a escola. Chupa, guardia, partida, olha, conte comigo, eu vou lá. Eu vou em casa buscar meu pandeiro, sou partideira. Olha, chupa, guardia, partida, olha, conte comigo, eu vou lá. Eu vou em casa buscar meu pandeiro. Eu não posso faltar. Eu respeito chuva grossa, chuva fina e trovoada. Se tiver um quarteiro alto, não deixe em volta, rapaziada. Olha, se o pagode é partido, olha, conte comigo, eu vou lá. Eu vou em casa buscar meu pandeiro, eu sou partideiro, não posso. Eu não posso faltar, eu não posso faltar. Eu não posso faltar, eu não posso faltar. Senhora dona da casa, me dê licença pra entrar. Vou em casa buscar meu pandeiro, sou partideiro, não posso faltar. Eu não posso faltar. Olha, se o pagode é partido, olha, conte comigo, eu vou lá. Eu vou em casa buscar meu pandeiro, sou partideiro. Olha, se o pagode é partido, olha, conte comigo, eu vou lá. Eu vou em casa buscar meu pandeiro, sou partideiro. A escola é representada pelo mestre Sala. O mestre Sala é que apresenta a escola. Aqui vai essa bandeira, né? Ela abre, mostra, né, aos jurados, né? A escola de samba. A escola de samba que não tiver uma bandeira não aporta na escola. Ela representa a cor da escola, né? É representada pelo pavilhão. Ele tem que ser um mestre-sala que tenha postura, né, e que saiba explorar uma porta-bandeira se tiver. Porta-bandeira boa, dança, ativa, arisca. Né, porque para você escolher uma porta-bandeira, você tem que escolher. Eu escolhia de uma maneira, e os outros talvez escolham, não sei, de outra maneira, mas eu só escolhi aquela que eu achava que era um... por exemplo, aquela que era uma arisca esperta, elevada, gosta de pular, de dançar e conversar, comunicativa, chegar e estar te puxando, falando. Então, essa é a tal da que eu levei
quase 10. Levei mais de 10. Uns 5 anos mais ou menos. Assistindo uma pequena para substituir uma outra. E aí, um parente dessa menina tinha sido uma tia dela, porta-bandeira, e o tio, mestre sala, vê você. Quer dizer que tinha sangue de... Ela era um moleque, ela não era, era um moleque. Era um moleque mesmo, era um moleque, tanto que ninguém queria que ela fosse porta-bandeira. Eu levei mais de 5 anos forçando e eles não deixavam. Quando chegava na diretoria, poxa, é isso, você anda gastando a escola, você vai estragar a escola com essa menina é um moleque, essa menina joga bola, joga bola de gude, mulher solta pipa, trepa nas árvores, essa menina joga, briga com os outros, atraca com os garotos, a menina, é isso, você vai levar uma mulher de dentro, não é não? Eu digo, pô, rapaz, eu digo, é essa garota, rapaz, é essa. Aí até que eu cheguei e chamei a tia dela. Minha tia dela, eu digo, Olina, você quer fazer um favor? Começa a ensaiar essa garota. Mas Xangô, como é que eu vou pegar ela? Começa a ensaiar essa garota. Começou a ensaiar, aí ela já estava prontinha para estrear. Aí ele foi para a diretoria, não, foram contra, a maioria contra, contra. Só eu só fiquei sozinho. Eu digo, não tem nada, eu vou. Aí no outro ano seguinte, eu peguei e botei ela na quadra. Pega a bandeira e dança aí. Tá, dança. Aí todo mundo falou, mas ela não... Como é que ela aprendeu a dança? Não sei. Essa é aquela que eu disse a vocês, que ela, que eu queria há 3 anos aí pedindo a vocês para ensinar. Puxa, mas é que ela é dança mesmo? Tá vendo? Você não vê como é que ela ri? Diz palavrão e tudo, será que ela não vai dizer nada? Ela vai dançar, parecida a Neide. Então foi uma das maiores porta-bandeiras depois da Neide. Maria tá namorando, tá, tá, tá namorando. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando só. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando só. Maria tá namorando, tô olhando só. Maria tá namorando. Morava na Piedade, perto da Rua Berdó. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando só. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando só. Ela na roda do samba, sambando parece copa cipó. Maria tá namorando, oh, olhando só. Tá namorando, oh, olhando só. Maria tá namorando, é olhando só. É por isso que eu pego tua avó, te dou um nó. Maria tá namorando. Maria tá namorando, tô olhando só. Ela na roda do samba, sambando parece cobra cipó. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando só. Maria tá namorando, tô olhando só. Todo mundo namorando, só Xangô que vive só. Maria tá namorando, tô olhando só. Tá namorando, tô olhando. Mas Maria tá namorando, tô olhando. Aí vim pra Portela.
Fui para Portela como para sair numa ala. E nessa ala, já o pessoal todo já foram, só existe o Jair do Cavaco, né? Que saiu junto comigo, que é dessa época, né? E nós saímos na ala, a ala dos malandros, a ala dos malandros, os malandrinhos. Tá? E nós saímos e a Portela, aliás, foi campeã. O samba dessa época, deixa eu ver se eu me recordo ainda, ele saiu representando, a Portela saiu representando o Morro da Favela. Saiu representando o Morro da Favela. Então, diz, samba foi uma festa dos índios, nós nos aperfeiçoamos, nós, foi uma realidade. Quando ele desceu do morro para viver na cidade, samba já tornou-se conhecido no mundo inteiro. Samba, o orgulho dos brasileiros, foi ao estrangeiro e alcançou grande sucesso. Muito nos orgulha o seu progresso. Agora você vê esse tempo. E aí se improvisava. Aí fui me apresentar ao Paulo da Portela, que era o professor, aí me chamou e começou a me lapidar para, porque tinha uma boa voz, e disse, poxa, essa voz é maravilhosa, rapaz, você tem que aproveitar isso e tal. E o falecido Claudionor era o improvisador na época, né? E ele, João da Gente, e excessivamente alguns, mas eu, mais novo, foi que. Então estive na Portela com o meu grande professor, fui campeão 2 anos na Portela, 2 para 3 anos na Portela. Agora, o Paulo falava desse negócio de andar bonito, como é que era isso? Por que ele achava importante que o sambista andasse? Ele disse que o sambista tinha que ter linha, né? Também uma linha, postura, né? Tem que andar perfeito, se apresentar bem, que é para ele, né? E ele, por exemplo, ele era um poeta, né? Ele usava aquela gravata de poeta, né? Com aquele laço todo. E a camisa bem engomada. Né? E ele era ilustrador, né? Mas andava mais impecável do que um elemento de escritório naquela época. Porque naquela época também, todo mundo usava a sua gravatinha. Ninguém deixava de usar, né? Que era para você ia no escritório, você ia numa missa, se você, né? Qualquer coisa, a primeira coisa que era botava a sua gravata, né? Por que que o senhor acha que ele falava que era importante o sambista ficar assim? Andar arrumando. Ele disse, eu acho que era para se valorizar, né? Tem um valor, tem uma, né? Um respeito, não? Você não é não a dona do meu coração. Você não é não a dona do meu coração. Tô vivendo com você por viver. E assim vamos andando até ver. É ritmo mesmo do que a Portela. Tô vivendo com você por viver. E assim vamos andando até ver. Era mais. Né? O pandeiro tem que fazer lá em cima. Né? É o mesmo partido. Você não é não. A dona do meu coração. Você não é não a dona do meu coração. Tô vivendo com você por viver. E assim vamos andando até ver. Tô vivendo com você por viver. Você não é não, você não é não.
dona de meu coração. Você não, mané. A dona do meu coração. Tô vivendo com você, vou viver. E assim vamos andando até ver. Tô vivendo com você, vou viver. E assim vamos andando até ver. Você não é não, a dona do meu coração. Você não é não, a dona do meu coração. Aí eu chamei ele, disse a ele, eu tinha vontade de... também de sair, porque eu gostava de uma escola. E ele disse, quantos, cara? Eu disse, eu gosto da Mangueira. Ele disse, pô, legal, pô, tem muito conhecimento lá da Mangueira, muitos desconhecidos, gente boa. Se você precisar, eu faço assim uma apresentação lá para você, porque você é um menino educado, uma pessoa que presta bem atenção nas coisas, do que é bom, né? E que ele sempre me chamava e dizia para mim, olha, você tem duas coisas do sambista, a educação e a humildade. Você sendo, tem que tratar esse pessoal com humildade, as pastoras, os compositores, os componentes da escola, a gente tratar com humildade, porque eles é que vão nos ajudar, eles é que nos ajudam com que a gente faça o bom trabalho. E a realidade. E assim foi que eu consegui vencer como sambista. Né? Mas tive que passar por um teste lá na Mangueira. Né? Me aceitaram, mas eu tive que passar por um teste. Qual o teste? O teste como porque eu cheguei como improvisador. Né? Cheguei como improvisador e eu cheguei brabo mesmo, eu cheguei nervoso e né? Fui atropelando o pessoal todo. Então eles disseram, vamos fazer um teste com esse cara, né? Vai ver se ele é mesmo. Aí fiz um teste. Um teste entre os 10 mais ou menos, 10 improvisadores, né? Vou improvisar comigo, improvisando. E todos eles eu fui anulando até que fiquei com o último, que era o bamba da escola, que era o falecido Mário Nogueira. Então, vencemos e ficamos, fomos vencedor. E eu fiquei, ele como primeiro e eu como ele não, ele como segundo, porque o primeiro diretor era o Cartola. Era o primeiro diretor de harmonia. Mas ele, como improvisador, ele era o segundo diretor de harmonia. Segundo diretor de harmonia e segundo diretor de canto, improvisador. E eu fiquei como terceiro diretor. Você vê, cheguei e quando cheguei logo já apanhei um posto. Já fiquei sendo o terceiro diretor de harmonia da Mangueira. No carnaval que passou, aquela que foi o meu grande amor, como estava bela, fantasiada com as cores da Portela. Como estava bela, fantasiada com as cores da Portela. Eu encontrei no carnaval que passou aquela que foi o meu grande amor. Como estava bela, fantasiada com as cores da Portela. Como estava bela, fantasiada com as cores da Portela. Eu não pude resistir, chamei por ela, ela não me quis ouvir.
A minha divergência com ela é que eu sou mangueira e ela é portela, vejam só. A minha divergência com ela é que eu sou mangueira e ela é portela, vejam só. A minha divergência com ela é que eu sou mangueira e ela é portela. Eu encontrei no carnaval que passou aquela que foi o meu grande amor. Como estava bela, fantasiada com as cores da portela. A minha trajetória de compositor é que eu fazia, mas estava fazendo as músicas e fui aguardando, né? Ia fazendo e guardando as parcerias com as pessoas e tal. As pessoas deixavam assim na banda. Mas o que eu fazia, eu guardava. Portanto, tem muitas músicas inéditas ainda que eu ainda não gravei, nem cantei para outras pessoas. Né? Primeiro, tem uma parceria com o Jamelão. O primeiro a gravar a música minha foi o Jamelão, minha e dele. Aí depois eu comecei, eu mesmo, tanto insistiram, que aí peguei e gravei. Agora, depois que eu gravei, aí todo mundo veio gravando. Aí todo mundo parou para gravar. Clara Nunes gravou quando eu vim de Minas. O Martim da Vila gravou a Recordação de um Batuqueira. O Paulo Marques gravou a Recordação de um Batuqueira e outras músicas, mais duas músicas. Aquele menino que era da Silvinho gravou também. Se o Pagode é Partido, o Conjunto Nosso Samba gravou, a Elza Soares junto com Roberto Ribeiro gravou, Paulo Marques gravou e aí por aí foi. Eu gravei várias músicas nesse ritmo, né, de baile, de como é que se diz, bem sacudido, bem jongo, bem, né? Que é, como eu disse, eu procurei, sabe, ser diferente, né, no ritmo de ritmo de batuqueiro, de ritmo de jongueiro, ritmo, né, que é esse ritmo. Tanto que eu gravei até a música de Dona Ivone Lara, Festa de Santo Antônio, gravei várias músicas nesse. Sou eu, o diretor de harmonia, apito pra entrar a bateria. Sou eu é quem manda o mestre de sala acompanhar a porta-bandeira Maria. Se estou errado, me perdoa, eu sou o samba em pessoa. Você já pensou quando a velhice chegar e eu não poder? O bom diretor é aquele que cumpre com aquela obrigação, aquele que ama aquela profissão. Eu, por exemplo, o tempo todo que tirei como diretor da harmonia, eu procurei sempre correr atrás da vitória, correr atrás do bem-estar da escola, montar uma escola perfeita, montar um grupo bonito, porque eu sempre tive aquele predicado. Eu acho que eu, tendo uma escola boa, eu tendo uma escola perfeita, eu estou fazendo um desfile bom, estou vencendo, bom, também com todos, e todo mundo tá, vai nesse bojo. Não precisa ninguém ser. É só procurar fazer bem que é para poder vencer. Até hoje eu tenho 10 vitórias. Porque eu procuro, antes de desfilar, antes da escola partir, eu procuro passar uma sabatina para todos. Chegar lá, digo, olha,
trabalho é esse, nós vamos fazer um desfile hoje, e o desfile já está tudo pronto, a escola está na mão de vocês. Eu vou depender de vocês, vocês são os que vão, vão vencer esse carnaval. Apito para entrar na bateria, sou eu é quem mando o mestre de sala apresentar a porta-bandeira Maria. Se estou errado, me perdoa, eu sou o samba em pessoa. Você já pensou, quando a velhice chegar, eu não poder mais cantar. E vou errado, me perdoa, eu sou o samba em pessoa. Você já pensou, quando a velhice chegar, eu não poder mais sambar. Samba de partido, voto que samba, menina de Copacabana. Samba uma família rica, filha da Rosa Baiana. Amanhã eu vou me embora, vou levar quem eu mais quero. Eu falando de verdade, tô falando, isso é sério. Sou eu o diretor de harmonia, apito pra entrar na bateria. Sou eu é quem manda o mestre de sala apresentar a porta-bandeira Maria. Se estou errado, me perdoa, eu sou o samba em pessoa. Você já pensou, quando a velhice chegar, eu não poder mais sambar. Se estou errado, me perdoa, eu sou o samba em pessoa. Você já pensou, quando a velhice chegar, eu não poder mais cantar. Não há ninguém que não há ninguém sem um defeitozinho, né? Gente, até eu mesmo, já fico censurando a mim mesmo. Eu sou censura de mim mesmo. O que você acha que você merece? Sei lá, eu às vezes tenho. Que eu tenho aquele. Eu sou exigente em umas determinadas coisas, né? Então, eu quero que aquilo siga. E eu tenho que entender que não. Que nem todas as cabeças são. Né? Cada um tem um, né? Um modo de pensar. Um pensa de um jeito, outro pensa. Eu então penso que. Não, e não é assim, tem que. Isso não são horas, vocês todos, né? E você chegar só pra me contrariar, eu vou lhe abandonar, já estou cansado de pena. Isso não são horas de você chegar, é só pra me contrariar, eu vou me abandonar, eu já tô cansado de penar. É por isso que eu vou me abandonar, eu já tô cansado de penar. Isso não são horas, isso não são horas e você chega, foi só pra me contrariar, eu vou abandonar. Eu já tô cansado de penar. É por isso que eu vou me abandonar. Eu já tô cansado de penar. Você diz que não me ama, você diz que não me adora. Quando você me vê no samba, por que é que você chora? Passa embora, enganadeira, não me venha enganar, não me venha dar o pano, que a outra já veio lá. Isso não são horas, isso não são horas, veja você de você chegar, é só pra
contraria, eu vou me abandonar. Eu já estou cansado, é por isso que eu vou me abandonar. Eu já estou cansado de pena, alegre na beira d'água, chora a terra que nasceu. Eu também tenho chorado pelo amor que já foi meu. Nere de bibi de nere, conversa de nere, jogo sapedo. Deixe um palho em tua casa, porque não me convidou. E se não chore, ora veja você de você chegar. É só pra me contrariar, eu vou me abandonar. Eu já estou cansado de ver. É por isso que eu vou me abandonar. Eu volto cansado de pena. Obra da fatalidade, um acontecimento na vida real. Pois um homem que é homem não chora, a mulher vai embora, isso é natural. Até na flor se encontra a liberdade da sorte. Uma se encontra na vida e a outra se encontra na morte. Isso não sorte. Ora, veja você de você chegar. É só pra me contrariar. Eu vou lhe abandonar. Eu já estou cansado de pena. É por isso que eu vou lhe abandonar. Eu já estou cansado de pena. Alegre na beira d'água, chora a terra que nasceu. Eu também tenho chorado pelo amor que já foi meu. Santo Antônio pequenino é um santo velhacão. Pediu uma cabrocha pra mim, ele me mandou uma porção. Isso não sou, isso não sou. Ora, veja você de você chegar. É só para contrariar. Eu vou me abandonar. Eu já estou cansado. É por isso que eu vou me abandonar. Eu já estou cansado de menar. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó quando eu vim. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Ora, veja você quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó quando eu vim. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Trabalhava lá em Minas, juntei dinheiro, foi numa sacola, por causa de uma mineira. Quase que peço esmola. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de Minas, o senhor em pó, quando eu vim de Minas, o senhor em pó. Ora, veja você quando eu vim de Minas, o senhor em pó, quando eu vim de Minas, o senhor em pó. Trabalhava noite e dia, eu trabalhei foi com chuva e sol, mas assim eu consegui. Foi trazer meu ouro em pó. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Ora, veja você quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Você diz que é esperto, mas esperto fui eu só. Eu quem trabalhei na mina e juntei meu ouro em pó. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Ora, veja você quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Você diz que é esperto, mas esperto fui eu só. Eu quem trabalhei na mina e juntei meu ouro em pó. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de mina, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de mina, trouxe ouro em pó. Ora, veja você quando eu vim de mina, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de mina,
fato, senhores. Sou mineiro, sou de fato. Sou mineiro, mas sou requintado. Eu não volto ela pra mina, porque tenho meu corpo. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de mina. Ô, senhores, quando eu vim de mina. Ô, senhores, ora veja você quando eu vim de mina. Do senhor em boa quando eu vim de mina. Do senhor em boa. Na Bahia, lá em mina, juntei dinheiro numa sacola. Por causa de uma mineira, quase que peço esmola. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de mina. Do senhor em boa quando eu vim de mina. Do senhor em boa. Ora veja você quando eu vim de mina. Do senhor em boa quando eu vim. Quando eu vim de mina, o senhor é boia. Sou mineiro, sou de fato. Sou mineiro, mas sou repintado. Eu não volto lá pra mina, porque tenho meu corpo. Quando eu vim, quando eu vim, quando eu vim de mina. Sou senhor é boia, quando eu vim de mina. Sou senhor é boia, ora veja você quando eu vim de mina. Sou senhor é boia, quando eu vim de mina. Do senhor, ora veja você quando eu vim de mina. Do senhor em boa quando eu vim de mina. Do senhor em boa.